arma, segurando. Entrou outro ali. Espontar. Tá só no bomb agora. Deve tá um. Nossa, eu vou ficar de 12, mano. Eu vou ficar. Dando tiro no cara, o cara pegou e começou. Valeu, mister, é nóis, velho. Vai entender essa porra. Nós fosse a Argentina, nós podia mandar um 7-1 já. O cara entrou atirando em mim, já se tirou. Let's give it to them boys. Fala comigo, Rolê, deixa eu marcar tapete. Carrapato, vai marcar mando, carrapato. Avançado? Sim, ô, Rolê, não vai ser smoke, não vai ser smoke, tá, Rolê? Guarda pra depois. Ah, eu tô sem smoke, pra gente ir lá. Throwing a grenade. É aqui, ó, tem aqui. Throwing smoke. It's injury. Meio errado. C4 aqui C4 já. Pô, C4 pô. Nossa, e essas aí? Vai logo, vai logo. Tá chegando? Tá chegando. Tem alta aqui, tu ouviu, né? Tem. Vou smocar, mano. Bangado, bangado. Consegue meio. Demorou. Passa aqui. Corre, corre, corre. Onde ele tá? Não, não. Não. Tapete? Ó o tempo. Pra ali? Tá porta. Boa! Parou. Pô, não parece o... Molotov. C4 pô. Nossa senhora. Tem um meio, eu acho. Se a gente quiser o pista, é nosso. Não, nós vamos fazer 14, mano. Sai é, fora. Ele deu um isso aqui? É. Nice. Puxa. Olha, né? Na smoke, velho. Olha, outro de na smoke, velho. Só na smoke, velho. Tem nip. Entrou. Carrapato, fazer nosso nome, hein? Boa, carrapato. Tava usando bomba, acho que.